Ligue, fala. Ligue para a Dani. Aí, ó, Nextel, ID 14, asterisco 58 40 43. Ó, aqui em Interlagos, vamos assistir a Agora vai ter a prova da 1000. Lotadaço, olha só. Aí tá o Tuca, a Helena, a minha enfermeira, Mau Mau, e quem é o careca? Filho do Mau Mau. O Mau Mau sem nossa segurança. Né? Vamos ver a largada da 1000. Estamos aqui discutindo. O Tuca discutindo. Chamar a feia. Ela é aquelas meninas do pré-caixa. Como é que é a Vanessa? Apresenta. Você tá filmando tudo que ele falou? Filmei. Olha, Vanessa, esse daqui é o Gabriel, nosso Gabriel. amigo. Gabriel, esse nome é foda. Esse nome é foda. Tranquilo, ele é tranquilo, Ele é Vanessa. tranquilo. Solteiro da Silva. Solteirinho da Silva, Vanessa. Do jeito que a gente gosta, né? Tomou um pé hoje de manhã, quando saiu do motel. Aí, tá vendo? A menina falou, foi a última vez. Não quero mais. Acabou por aqui, não quero mais. Acabou por aqui. Temporada vai participar como convidado especial dessa transmissão. Já chegou todo mundo. O carro médico já ligou lá atrás. Vai pintar o farol vermelho. Quando apagar, nós vamos largar. Vamos ter muita emoção aqui em Interlagos. São 26 pilotos do grid. Passou a bandeira verde lá no fundo. Sinal que está todo mundo alinhado. Vamos ver como é que vai largar o líder do campeonato italiano. Vamos ver como é que vai largar o Michael Teixeira. Não para baixo, o acelerador funcionando. Vai pintar a luz vermelha. Quando apagar, vamos largar. E a primeira curva é o S do Senna, sempre com todo o cuidado do mundo. Pintou a luz vermelha. Quando apagar, pode ir embora. O italiano largou bem, o Michael ficou ali na largada, o cachorro também veio bem. Os 5 na primeira volta estão praticamente juntos ali, não há diferença. Não há diferença, terminaram no café. Vem aqui pra reta, vamos passar pela primeira volta. Michael pra cima dele, mas o italiano é osso duríssimo de corrida. A preferência do lado do lado esquerdo. A outra com 46, 51. E a diferença passou mais uma curva. Mais rápido. Já tem 2 segundos. É o olho no peixe, ligado pela reta oposta. O Pretel também está ali, o cachorro no quarto. Estão aí os primeiros 5. Sendo o Teixeira, Pretel, o dele é 36. E aí ele falou, estava louco para gravar um 36. Portanto, é o recorde para 1000 cilindradas aqui em Interlagos. A moto vai do Teixeira. Ainda não. Mais uma volta completando em segunda. Passou o centro. Passou o cachorro. Passou o Michael. E o Pretel. Você vai fazer contato com a gente através do nosso Facebook, Superbike Oficial do Brasil. Aí os 5 primeiros para você. O Mike toda hora importunando a galera, mas não passa. O Mike guarda para o final, não gosta disso, hein? Você pode participar conosco no Face Superbike Oficial. O Twitter é @Superbike Brasil. Participar conosco na arquibancada. Faz seu perfil aqui, fala aí. Oi, meninas. Oi, Erika, tudo bem? Gabriel, 26 anos. Solteiro, Disponível. Tenho moto. Não, moto não. Eu uso no meu pai. Moto só na dele, mano. Olha o italiano, olha o italiano. O Pretel vem pra cima e assumiu a segunda posição na entrada do café. Na entrada do café, deu Pretel, ficou para terceiro Michael. Rendimento do Michael não é o mesmo, hein? Vamos ver se ele vai conseguir vai recuperar a segunda posição. Volta no Santos. Chegou o italiano, deu prova agora o Michael Teixeira, que tem moto para ganhar a corrida. O líder do campeonato vai ter que se virar. Sebastião Luzão tem 45, tá bom? O Michael Teixeira tem 46, é o vice-líder. E o Italiano
Se era o problema do escapamento da câmera, não tem problema não. Não sei se passou para então não. Então, missão foguete. Lembrando sempre que do Superbike Series Brasil. Para você da moto de número 34 do Bruno Moura, que é o sexto colocado. Ele e a sua Kawasaki CX-10R. São 13 no total, 4 Honda, 3 Suzuki, 2 Ducati. Estão ali entre os 4 primeiros. Não há modificação entre os 5 primeiros, só na posição de número 1. O Cabelo deu 2 voltas à frente do Michael Teixeira, que foi ultrapassado e perdeu o peso da moto. Era a proteção do escapamento, mas não foi ultrapassado pelo seu companheiro de equipe, o Cachorrão. Vamos ficar de olho no Cachorrão, que daqui a pouco o Cachorrão vai, Cachorrão, já ele vem. Luta um pouquinho mais distante, a Sabrina também. A Sabrina Paiuta está ali pela 7ª. Já vem chegando ali a moto do Massal, linda a prova do Massal do Chicote hoje. Já vem chegando também. Grande festa do Michael Teixeira. Daqui a pouquinho, equipe Força e Ação na pista. Daqui a pouquinho, equipe Força e Ação. Eles que são patrocinados pela Honda, também pela Pirelli. Vem pra pista já, pra fazer o show da bola. Já ficar pra galera aí. Vamos lá comigo aí, ó. Vamos saudar o Bruno, vamos saudar o Michael, vamos saudar o Diego Pretel, vamos fazer uma grande festa. Show! Os pilotos vão chegar já. Eu quero carinho de vocês, um pé para eles. Linda brava. Quem gostou da corrida aí, levanta a mão! É o show dos pilotos aqui, no Autódromo de Interlagos. Vamos receber o Mauro Bey, ele que venceu a categoria Master hoje, merece o carinho da galera também. Grande Maurão. Tá chegando a moto do Michael Teixeira. Daqui a pouco vamos. Quem vai acompanhar o Força e Ação aí? É o Michael que vai pra galera. Vamos saudar o Michael Teixeira. Grande vitória do Michael. Vitória mais que merecida hoje, Michael. Foi show. Michael Teixeira, grande vitória. Ele vai comemorar mais que nunca esse pódio. Ele sabe o quanto era importante para ele no campeonato dessa prova. Adquire no consórcio nacional. Que isso? Nossa, não pode, você está apresentando a moto. Ah, Caio! Ai. Olha o Martins. Já vai empinando em alta velocidade com a CB1000R. Dentinho agora já vem trazendo a CRF 450X. Foi embora agora Caio Pulhas. Com a XRE 300 Vamos fazer o seguinte. Nós estamos o nosso novo DVD. Olha o Dentinho! No bombe quilométrico! Que bombe que nada, fechou no RL 180 graus. Vamos fazer o seguinte agora, Sabino. Vamos pegar a galera da arquibancada. No 3 a galera vai gritar bem forte agora, hein? Vamos lá! É 1, é 2, é 3, Sabino, grita aí! Sensacional! Vambora, Sam! Agora, atenção, Martins. Raspou o pé no chão, já salta pro banco. Volta, Sam. Raspou o pé de novo. Foi embora. Pro tanque da moto, Sam! Olha aí! Vambora!
representa as cães o controle. Sem as mãos do Guidão! Vai de novo, subiu o Sam, o garoto! É a mais famosa e mais querida equipe de manobras radicais do Brasil. Olha o Dentinho, com o corpo totalmente ao contrário da moto, sensacional. É força e ação, radicalizando uma galera do Superbike Series. Olha o Caio, solta as mãos do Guidão. E quem gosta, solta o grito, São Paulo! Já vai virando. Olha aí, Sam. Vamos ver. Já entra no zerinho, raspando bem ali no asfalto. Jogou pé pra trás, Martins. Vai de novo, ele não para. Olha aí. Cruzou o pé direito agora. Manobra bonita. Sensacional. Quem gosta, salta fora! Inexplicável. Essa galera de São Paulo é a melhor do Brasil e a melhor do mundo. Valeu, Sam! Mas é força e ação, é Honda, é Pirelli, mas agora, vamos ver, tem mais uma super manobra agora trazendo na pista, Fábio Rolinho, Dentinho, Caio Bolho, os dois girando no zerinho, olha a roda, pego nas costas, cuidado Dentinho, é o zerinho do gol! Sensacional, valeu Dentinho, valeu Caio! É força e ação, está finalizando o cavalinho, e agora Sam. O que ele vai fazer? Vai com o corpo no tanque da moto? Então vamos ver. Aceleração! Vamos ver agora. Subir! Olha aí, soltando a mão no guidão. É São Martins. Foi embora. Tá ligado? Essa manobra é difícil, hein? Galera do Sérgio Som com a gente mais uma vez. Um grande abraço. Porque agora é de novo. Só com o comando no guidão. Olha aí. Valeu, Sam! É força e ação, mas agora vamos preparando mais uma super manobra, porque agora é o seguinte, chegando aqui no campo, vai embora, porque agora, olha aí, vai no pobre, só uma manobra que pega o giro no RN 180, valeu, Dentinho! Mas agora é o seguinte, muita atenção, porque agora chegou a hora do RN na vaga. O Dentinho vai passar os dois aqui. Cidade Caio, jogou marcha, garoto, olha aí, surfando no próprio moto! Sensacional, surfando no banco da motocicleta. Olha aí, Caio Bolhas, foi embora, volta agora, Caio Bolhas. Vamos ver agora mais uma super manobra. O Sam Martins se prepara, daqui a pouco ele vem para a pista. É força e ação, é a equipe oficial da Honda e da Pirelli. Olha aí, e agora? Agora é o seguinte, hein? O Sam pegou muita velocidade. É a manobra que eu estou pensando. Ele vai vir a mais de 200 km por hora. Vamos ver. Despeja a potência no motor, Sam Martins. Isso porque a motocicleta do Sam está um pouco mais reduzida e atingiu 200 km por hora. Ela adora. Está ficando com o corpo totalmente fora. Cadê os impactos do Valeu, Sam! Aí, vai embora. Moto! Boa, Dentinho. É força e ação aqui no Superbike Series Brasil. Olha o Caio e o macaquinho, essa manobra exclusiva dele. É difícil demais. Girando, valeu, Caio! Sensacional, é força e ação. Olha a Dentinho, a CB500. É o último lançamento da Honda. Essa máquina. E agora, Caio, ela vem na ponta dos dedos. Olha aí. Valeu, garoto. E agora?
mais famosa e mais querida do Brasil. Mas agora é a nossa pirâmide. E lá na ponta, a bandeira do Brasil! Sensacional, é força e ação figurativa. É bom demais, é força e ação! Sensacional, e é força e ação. E agora é o seguinte, hein? Vamos ver do outro lado agora da pista. Prepara ali o triângulo agora com a bandeira do Brasil, a pirâmide com a bandeira do Brasil. Prepara agora para mais uma super manobra. Daqui a pouquinho teremos um efeito surpresa. A galera não pode perder para achar um efeito surpresa. E agora, olha aí, os aplausos de vocês para a bandeira do Brasil! Finalizando para valer com a bandeira brasileira. É força e ação. Só poderia ser o Honda Pirelli junto com a gente também. Porque agora, agradecendo ao nosso amigo e sempre amigo Xandão, um dos integrantes que fundou a equipe Força e Ação também junto com o Dentinho e com o Santa aqui com a gente. Valeu, Xandão! Sempre um carinho especial pra gente, garoto. E agora, olha aí, Severização e o Dentinho! E pega a bandeira da Pirelli. Com a bandeira da Pirelli, sensacional, porque Pirelli potência largada sem controle e claro, todas as manobras da nossa equipe são bem executadas com pneus Pirelli, potência não é nada sem controle, é o pneu oficial do Superbike Series Brasil, é o pneu oficial da equipe Força e Ação, Vanilson, Valentino! Sensacional, vai embora, companheiro, prepara, vamos lá, Dentinho, prepara agora na manobra, atenção, subiu, tirou! Sensacional, Dentinho! Manobra perfeita! Foi embora na velocidade, Fábio Rolim! Olha o Bob! Foi embora, Dentinho! Valeu, garoto! Caiu virando! E agora só Martins! Para esquentar tudo! Para sair fogo para todo lado! Então vamos lá! Na arrancada! O Santa não tá ouvindo a galera, Santa? Não tá ouvindo? O Santa querendo ouvir a gritaria da galera, Santa grita! Vamos lá agora, Santa!
Obrigado, Superbike Pires. Obrigado, gente. Nossa! Amém. Olha, irmão, obrigada por tudo, Ah, não vai dar certo isso. misturados. Você que já curtiu a Superbike Pro, você que já curtiu também a 600 cilindradas Super Sport, agora vai com a Superbike Light. Vamos vermelha. Vem por fora, consegue. Dia 6 de julho você nos convidar. Vem pra cá. E a gente fica primeiro com o Juliane Júnior, Fernando Guerra e Luciano. Já vem com assume a segunda posição. E agora, critica linda ultrapassagem. No que ver de novo a imagem, você vê aí, ó. Opa, tem piloto passando perto ainda do